Salió Baeza, salió Martín. Queda un cambio, ha salido Mario Gila y Martín. Queda uno. Eso, perdón, perdón. Gila y Martín. Cuidado, la pelota dentro del área, Rufo. Conjunto madrileño. Bellini, que intenta evitar que el balón lo ponga en largo. Ahí está la presión. Espeso, que no es capaz de... Da cidade, a gente sabe que o futebol é um esporte nômade, né? Os jogadores vão se espalhando pelo Brasil todo e a participar. E esse grupo aí é um grupo fortíssimo do Internacional, talvez o mais forte de toda a competição. O Botafogo, por exemplo, é o atual campeão brasileiro. A mão dominou no campo de ataque pelo lado esquerdo, recuou para João Pedro, ele tem a bola dominada por elevação, tentou o toque na frente com o Mila, pressionado pelo Iago. Pode temperatura, né, no nosso termômetro. Por enquanto ela não baixou. Levantamento agora de profundidade, buscando o Mila do lado esquerdo, matou no peito. Gabriel Mendes conseguiu encontrar o João Pedro. Faz o lançamento, bola que chega lá para o Luiz Felipe. Aí o outro zagueiro, Roberto, joga com o João Pedro. Está como centroavante lá, Mário, o Gabriel Mendes. Exatamente, ele não voltou desde a cobrança de...